Olá, estamos chegando! Chegando! Hoje, ao vivo, né, uma programação dentro da programação da TV Ondas Play, são 10 horas da manhã. O programa é o programa A Luz da Psicologia. E você pode estar assistindo esse programa em qualquer momento, em qualquer horário, né? Pode ser uma sexta-feira, pode ser um sábado, pode ser um domingo, pode ser uma segunda, em qualquer horário. Então, para você, um bom dia, boa tarde, boa noite. Seja bem-vindo à TV Ondas Play, a TV que está nos principais aplicativos da sua Smart TV. Também, é claro, você também no seu celular pode baixar aí o aplicativo. Vai lá no Play Store e coloca TV Ondas Play, pronto. Baixou, facinho demais, já clica direto e assiste a nossa programação. Muito bem, hoje é dia de falar sobre um assunto muito importante com ele, o nosso mestre, Dr. Luiz Aibinder, ele que já tem mais de 45 anos na sua profissão, já esteve à frente dos microfones das principais emissoras de rádio e TV do nosso país, e claro, você, meu amigo, já o conhece, ele é o famoso Baigon, não perdoa, ele mata. Estará conosco aqui no dia 22 de agosto, na próxima terça-feira. Você que quer conhecer o Dr. Luiz Aibinder, quer estar com ele, quer dar um abraço, é só vir para o nosso Maricá Business 3, que daqui a pouco eu solto o comercial do Maricá Business 3, que está aí com a nossa produção. É só falar com o nosso William, o famoso William. Qual é o apelido do William? Qual é o telefone? Lobão. É, William Lobão, né? O Lobão, não sei porquê, mas tudo bem. E nós vamos agora começar o nosso programa. O assunto é muito interessante, porque afinal de contas, meu amigo ou minha amiga, não existe problema nenhum em desfrutar de uma boa vida, principalmente se for fruto de uma batalha contínua para ter conquistas. No entanto, é preciso ficar atento ao limite da validade, ou melhor, ao limite da vaidade. E querer mais do que se precisa é uma cilada. Por que eu disse isso? Dr. Luiz Aibinder, por que eu disse isso? Bom dia, Dr. Luiz Aibinder! Bom dia, Julão, bom dia a todos que nos assistem. Obrigado pelo convite de participar mais uma vez desse programa. Nós precisamos, Julão, da quantidade suficiente necessária para a gente precisa mais dinheiro. Mais dinheiro não é sinônimo de mais felicidade. Nada contra dinheiro, entendeu? Nada contra. Eu não estou fazendo apologia da pobreza, não. Mas tem gente que acredita que só será feliz quando tiver determinada quantia. Mas o dinheiro não traz em si nenhum poder de felicidade. É a pessoa que traz a felicidade dentro de si, independentemente do dinheiro. Então, hoje nós estamos falando, como eu disse aqui, né? Falei bom dia, mas pode ser boa tarde, boa noite. Hoje falaremos sobre reflexões sobre o dinheiro. O que te contaram sobre isso, Dr. Luiz Aibinder, David? O que me contaram sobre reflexões do dinheiro? Ô, Gilão, um homem muito avarento tinha acumulado uma bela fortuna. Aí disse, esse ano eu vou ter um ano dos bons, eu vou aproveitar todo o meu dinheiro, vai ser uma vida muito agradável. Mas, de repente, apareceu na frente dele o anjo da morte. Falou, ah, meu amigo, tá na tua hora, vou te mostrar teu cartão vermelho, vai ter que sair. Aí o homem implorou, ajoelhou, pediu tempo, não sei o quê. O anjo da morte falou, te dou uns poucos minutos, é tudo que você tem para aproveitar. Aí ele escreveu um bilhete nesses poucos minutos. Os dizeres eram o seguinte: quem por acaso achar esse bilhete e tiver o suficiente para viver, não desperdice a vida acumulando fortunas. Viva! Todo meu dinheiro não comprou nem sequer uma hora de vida. Tá vendo? Tá vendo só? Aquele, como é o nome daquele bilionário lá? Que era do mundo da informática aí, é Steve Jobs que morreu? Steve Jobs morreu com 57 anos. E ele disse, eu daria, daria toda a minha fortuna por mais uns anos de vida. Então, quer dizer, o dinheiro na realidade, né, o David, na Bíblia também se fala muito sobre dinheiro, né? Bastante. Tem centenas e centenas de
versículos que falam sobre finanças. Mas também fala sobre, por exemplo, se você toma dinheiro emprestado de alguém, você vira escravo da pessoa que emprestou. Isso está escrito lá, uma das coisas que está escrito. E entre outras coisas, né? O Dr. Luiz Aibini também conhece muitos filósofos que têm grandes frases voltadas para isso. Mas a vaidade, às vezes, fala mais alto, né? A vaidade é o caminho mais curto para o paraíso da satisfação. Porém, ela é, ao mesmo tempo, meus amigos, o solo onde a burrice melhor se desenvolve. Então, às vezes, né, doutor Luiz Armindo, a pessoa, quando tem um excesso de vaidade, hoje nós vemos até filmes, novelas, onde tem as pessoas, mulheres, na maioria das vezes, que são consumistas, né? E só pensam no dinheiro. A pessoa, quando ela é avarenta, ela tem um problema psicológico? Poderia dizer que sim, porque ela quer acumular dinheiro. Mas acumular dinheiro para quê? Só para ter mais papel lá, mais número no banco? Não. Qual é o sentido de acumular mais dinheiro do que você precisa? E você está falando de consumismo, né? Primeiro, as mulheres não são tão consumistas, não. Porque nós, homens, qual a diferença do homem adulto com a criança, para o menino? Só a idade. Não, o preço dos brinquedos. É, tem razão, porque eu sou paulista, né? E lá em São Paulo, por incrível que pareça, é uma cultura, parece isso, tá? Isso é uma cultura. Porque quando eu volto pra lá, eu vejo que continua ainda assim. O poder do homem lá se dá pelo tamanho do carro que ele tem. Quanto maior o carro dele, mais ele se sente poderoso. Sabe, eu tenho amigos meus lá que eles ficam disputando. Um compra um Jeep Compass, o outro vai e compra uma Dodge Ram. Que é aquele carro gigante pra chegar, chamando a atenção. Aí o outro tem um trailer, o outro vai e compra um motorhome para fazer viagens. Compra uma moto, não compra uma moto 125, não, que dá para ir em qualquer lugar. Ele compra uma BMW. Então é uma disputa de grifes e de marcas em São Paulo, que é uma coisa impressionante. E dizem que São Paulo vive espelhado em Nova York, né? Tudo que acontece lá, meia hora depois, está acontecendo ali em São Paulo já, né? Então, isso daí é uma guerra de egos. É guerra de egos, vaidade. Isso que eu ia falar. Eu quero. O ego vive de comparação. O meu carro é melhor do que o teu. Não sei porquê. O meu carro me leva onde eu preciso ir com conforto e segurança. O teu também. Por que eu tenho que comprar um carro igual ao do cunhado que tem um friso diferente? Não é ego, vaidade, tolice. Então, agora, eu sou consumista. Eu estou há mais de 10 anos, como dizem os argentinos, consumismo carro, consumismo roupa. Eu não vou. Eu tinha um amigo que ele falava: para que eu vou comprar 10 relógios se eu tenho 2 pulsos? Aliás, no máximo 2, que eu já seria chamado de maluco. Mas o poder, o dinheiro está atrelado ao poder, por quê, doutor Luiz Armindo? O dinheiro está atrelado ao poder porque ele compra muitas coisas, mas não compra a felicidade. Mas ele compra muitas coisas. Você pode comprar saúde. Saúde não, você pode comprar remédio, tratamento médico, casas e tudo. Mas isso daí é uma coisa um tanto infantil que é ostentar coisa desnecessária. Quando você falou de relógio, quando eu comprei meu primeiro celular, eu aposentei meus relógios. Para que eu preciso carregar um relógio se eu já tenho um celular? Não havia sentido. Eu sou adepto do minimalismo, da simplicidade voluntária. Eu não quero nada em excesso. Porque em excesso dá problema. Por exemplo, eu tinha 2 carros, eu tinha 2 trabalhos com os carros, ficava olhando o carro, tipo, você tá esse, aquelas coisas todas. Quando eu cheguei à conclusão que um carro só já é mais do que suficiente, eu só fiquei só com um. E se alguém me fizer uma oferta boa, eu vendo meu carro, eu não compro mais nenhum. Eu dou de Uber. Sabe, eu vou cada vez simplificando mais minha vida. E uma vida mais simples, ela é muito mais rica. Porque nós somos pobres por causa dos desejos não satisfeitos. Não é pela quantidade de dinheiro que temos. Se eu tenho um carrão, eu quero um helicóptero,
ou quero um barco, ou quero isso, cara. Eu estou sempre na pobreza porque eu não tenho tudo que eu quero. Quando eu aceito tudo que eu tenho, sem necessidade nenhuma, eu não sou rico porque eu tenho tudo. É, acontece o seguinte, eu já vivi momentos na minha vida em que pensava assim, dessa forma, e inclusive era uma coisa assim, como se fosse uma droga. É insaciável e você nunca está satisfeito, tá? Você tem uma BMW, daqui a pouco você fica 30 dias com essa BMW, mas lá na frente você já quer comprar para uma Mercedes, que é um carro maior, aí você anda um mês com aquela Mercedes, já não está legal, quero comprar uma outra marca e, enfim, roupa, se não for de grife, aí você compra a roupa de grife. Quando você coloca a roupa e sai com a roupa, você começa a notar que as outras roupas que não são de grife te vestem tão bem e vão até no mesmo lugar que você vai, e aquela roupa de grife não está fazendo diferença nenhuma para ninguém, só para você. Isso, eu vivi muito isso, entendeu? Então, isso... Uma pergunta que eu te faço. Se todo mundo fosse cego, menos você, você precisaria de um carrão, ou de uma roupa de grife, ou de um relógio caríssimo? Exatamente. Então, você compra para ostentar. É, exatamente. Não é uma coisa vazia? É uma... E você compra com dinheiro que às vezes você nem pode dispor. E a pessoa, exatamente, lá em São Paulo tem muito isso, tá? O cara tá andando com essa Dodge Ram, que eu falei, gigante aí, mas tá com um carnê da grossura de uma bíblia no porta-luva, com uma prestação que daqui 6 meses o carro, costumava dizer, até brincava com alguns amigos meus lá em São Paulo, falava assim, cadê a Ram do oficial de justiça? Porque nunca era dele, a qualquer momento o oficial de justiça podia bater na porta para levar o carro, busca e apreensão. Agora, o dinheiro é atrelado ao poder, né? Como o senhor estava falando também, porque a pessoa compra tudo. E quando o poder corrompe, é preciso ficar atento? O poder não corrompe, a pessoa é corrompida e se deixa levar pelo poder. A corrupção é interna. Você vê esses casos que estão rolando aí com o ex-presidente da República. Quanto dinheiro envolvido, quanta coisa, eu fico pensando, para que joias, não sei quantos mil reais, mil dólares, mais isso, mais aquilo, a troco de quê? Pensa bem, para que você vai botar um relógio, não sei quantos mil dólares no pulso, a troco de quê? Não vejo sentido. A simplicidade, a pobreza é medida pela necessidade de ter mais. Você nunca vai ter na ambição, na ganância, mais do que precisa. Você vai ter sempre menos. Sempre você pode botar mais zeros lá no teu saldo bancário. Para quê? Eu não estou fazendo apologia da pobreza. Pobreza é uma droga. Mas é excesso, é desnecessário e sacrificante. Quantas coisas você perde porque estava correndo atrás do dinheiro, coisas que você não compraria por dinheiro nenhum. Relacionamentos, amizades, pessoas, saúde, né? Desfrutar a vida. É complicado. As pessoas se perdem muito por isso. E não param para pensar. Por isso as suas reflexões sobre o dinheiro. Não param para pensar. Por isso as suas reflexões sobre o dinheiro. E às vezes o homem fica buscando o ser humano perfeito, como aconteceu, politicamente falando, nesse país, onde se chamava uma determinada pessoa de mito, né? É mito para cá, mito para lá, mito para cá, mito para lá, e eu nunca gostei disso, porque eu acho que não tem nada a ver o que a gente precisa nesse país do que foi apresentado. E a gente vê que o poder, ali no caso, imperou a ambição também. A ambição, a ambição, doutor, ela pode ser qualidade ou um defeito grave? A ambição, dentro dos limites, é bom, pode te mover para frente. Você quer mais anunciantes para a tua emissora, você quer um salário melhor, tudo bem. Agora, se ela perder os freios, ela se transforma em ganância. Aí você perdeu os escrúpulos, perdeu a ética, você faz qualquer coisa por esse dinheiro. E só uma correção quanto ao mito. Não estou defendendo mito. Mas sabe por que eu chamava ele de mito?
Porque no exército tinha canelas finas, até hoje, né? Canela fina, e parecia um palmito. Aí ficou mito, mas ainda não ficou mito porque era uma figura mitológica, não. Era canela fina. Ah, então, menos mal, né? Mas acontece que hoje, o meu pai costumava dizer, cada gaveta que você abrir em Brasília vai feder cocô, porque a cada dia que passa a gente descobre uma nova situação dessas figuras aí emblemáticas. Mas enfim, eu não estou aqui para falar de política e sim de reflexões sobre dinheiro. Mas não adianta falar de dinheiro sem falar de política, porque hoje em dia os nossos políticos são movidos a dinheiro, doutor Luiz Aibinder. Por quê? Primeiro, o político que ganha a eleição é aquele que finge mais honestidade, né? Finge melhor a honestidade. Não, esse cara é honesto, eu vou votar nele. Outra coisa, a política atrai psicopatas. Por quê? Porque tem poder e dinheiro ao alcance. Então, a escolha moral da sociedade tende a subir. A escolha moral, me refiro a psicopatas. Você faz cada coisa que você não acredita que alguém faça. Então, como é que a pessoa tem coragem, cara de pau, de fazer isso ou aquilo? É, eles não têm escrúpulos, não têm remorso. Você vê o Sérgio Cabral, o cara falando de política, mas só pra, é um exemplo. Quantas pessoas morreram pelo dinheiro desviado dele? Ele sujou a mão de sangue. Mas quanto dinheiro foi retirado da saúde, da segurança, e pessoas morreram? Verdade, nós observamos também que o dinheiro, ele pode escravizar a pessoa? Pode, pode. Você vende a tua moral, teu corpo, tua ética, você vende tudo para ter um pouco mais de dinheiro. Esse é um pouco mais de dinheiro para quê? Eu não estou fazendo apologia da pobreza, eu estou falando anti-ganância. Eu quero uma vida confortável, quero uma vida suficiente, sem preocupações financeiras, isso eu quero. Agora, extrapolar isso para uma coisa ilimitada não tem sentido. É contra a nossa felicidade. Aquilo vira uma obsessão. Eu não gosto de citar muito essas figuras, não, porque também eu não sou muito a favor de que esses caras tenham a razão em tudo que falam, mas Mahatma Gandhi dizia, algemas de ouro são muito piores que algemas de ferro. Entendeu? Exatamente. Agora, o cara se vende por dinheiro e fica escravo. Não é? Então, aí, eu quero que você que está nos ouvindo, pode passar uma mensagem para a gente. Pode ir aí no nosso www.tvondasplay.com.br, manda lá no chat a sua pergunta, tá? Ou nosso pessoal da produção vai passar para a gente aqui as respostas para você também, através das suas perguntas. Apesar de que eu tenho puxão de orelha para passar para vocês, porque mais uma vez eu estive num lugar aqui e umas quatro pessoas comentaram que vê o programa do Luiz Aibinder. Mas eu falo, pô, gente, interage, participe. É, não, esses assuntos aí são, como é que ele falou? Assuntos são de pelar porco. Assuntos de pelar porco, assuntos pesados, não sei o que tem. Quer dizer, quando o cara se vê com a carapuça servindo, ele fica com medo de participar. Tem que debater, tem que conversar. Porque talvez você perca tempo demais aí, por exemplo, se importando com as coisas grandes e se esquece de prestar atenção naqueles detalhes que podem ser decisivos. Fique atento a todos os sinais e não foque apenas no dinheiro ou em uma coisa só. A vida, ela é feita de detalhes. Você precisa e estar... E para as pessoas, Angelão, vou dar o seguinte recado. Se você conviver com galinhas, você vai aprender a cacarejar. Se conviver com águias, você vai aprender a voar. Ai... Um abraço para a Helenita Pereira, que tem um programa aqui que se chama Seja Você na Real. E, aliás, doutor Luiz Aibinder, eu até vou sugerir para ela convidar um dia o senhor a participar do programa dela para falar sobre um determinado tema, porque ela é muito interessante o programa dela. Ela sempre traz temas também muito, aborda temas muito interessantes. Agora você, se quiser participar, participe. Se não quiser, presta atenção aí no que está sendo falado aqui, porque afinal de contas, nós estamos falando sobre reflexões sobre dinheiro. E às vezes vocês dois aí, vocês que estão no estúdio, quiser fazer alguma pergunta, quiser falar
procurar alguma coisa aí que tenha na Bíblia que fale sobre dinheiro para me falar, também pode fazer. Doutor Luiz Abílio, não tem problema nenhum, não. Aqui a gente fala de tudo. Procure aí para mim o que fala sobre dinheiro aí na Bíblia para gente, cara que só pensa no dinheiro, alguma coisa tem, ambição. Bota aí que a gente discute aqui. Há um punhado de homens que conseguem enriquecer simplesmente porque prestam atenção aos pormenores que a maioria despreza. É verdade isso, doutor? É, dizem que pequenos vazamentos afundam um grande navio. Você pega, começa a fazer uma compra aqui, compra outra coisa ali, vai vendo lá, mais R$30 por mês, mais R$100 por mês eu posso pagar. Daqui a pouco você está todo enrolado. Pequenos vazamentos afundam grandes navios. É, e quem falou isso, essa frase que eu acabei de falar, há um punhado de homens que conseguem enriquecer simplesmente porque prestam atenção aos pormenores que a vida despreza, chama-se Henry Ford, né? Henry Ford é muito bom. Tá. Henry Ford, ele criou a linha de montagem. Ele não inventou o automóvel, não, mas ele fez a linha de montagem. E no primeiro carro ele cometeu uma falha terrível. Não botou marcha ré. Nossa! Tá igual o português. É. Português diz que inventou o para-brisa. O brasileiro só aperfeiçoou, colocou pro lado, pelo lado de fora. Ai, desculpa esse português, mas não podia perder essa piada. É apenas uma brincadeira. Mas a gente fica rico, ô Julão. É, por exemplo, a minha situação econômica vem melhorando na medida que meus prazeres se tornaram mais baratos. É. Antigamente eu pensava diferente. Eu tinha aquela ideia que me falaram, eu adotei aquela ideia boba. Eu quero morrer rico, eu quero viver rico, não quero morrer rico. Aí eu torrava dinheiro, fazia compras, gastava o dinheiro desnecessário. Depois eu mudei para aquele minimalismo que eu te falei, né? Quanto menos melhor, aí meus prazeres se tornaram baratos e minha vida ficou melhor. Eu entendo o que o senhor quer dizer, eu entendo, eu acho justo, eu acho até que é lógico, tem lógica que o senhor está falando, porque eu tive com um amigo meu que ele tinha muito dinheiro, muito dinheiro, muito dinheiro, e aí ele está sem dinheiro, sem dinheiro, sem dinheiro, porque perdeu tudo, tomou uns golpes, e aí nós fomos num shopping, né, estava lá, aí ele entrou numa loja, viu umas roupas e tal, aí ele viu uma calça, aí a pessoa falou para ele que a calça custava R$280, né. Ele falou, nossa, Dilão, olha aqui, tá bom o preço, essa calça é boa. Eu falei, amigo, vamos conversar ali fora, tomar um café e tal, daqui a pouco a gente volta, tal, não sei o que tem. Não, peraí, que acho que eu vou experimentar essa calça. Vamos, aí peguei, consegui tirar ele da loja, aí fui num café que tinha do lado, a gente tava conversando, falei, rapaz, você vai pagar R$280 numa calça? Eu te levo ali, ó, do outro lado da rua, tem uma calça tão boa quanto, que são duas por 150. Então, você vai vestir do meu jeito, a calça é boa, a calça de qualidade. Ah, que isso, não é possível. Você fala, não, eu te levo lá. A pessoa nem percebe mais as oportunidades que tem à sua volta, porque está acostumado com aquele consumismo, com aqueles valores altos. Então, Se você observar essas pessoas aí, elas fazem uma disputa e se agridem com símbolos de status. Isso. A minha coisa é ter mais marca do que a tua. Isso aí. É, isso aí. O sapato, ele mandava fazer o sapato, R$1.500 cada par. Mas eu comprava, com R$1.500, eu comprava 10 pares de sapato. Entendeu? Agora, o importante, doutor Luiz Arbinto, é fazer um planejamento e ter em mente qual a destinação dos seus ganhos. Eu não entendi a pergunta. O importante é fazer um planejamento em mente, em relação à destinação dos seus ganhos? É matemática pura. As pessoas ficam enroladas porque gastam mais do que têm. Sai mais do que entra, não fica enrolado. Fica vermelho, depois tem que fazer esse plano, aí no governo desenrola, etc. Aí desenrola e ela começa a gastar tudo outra vez, daqui a pouco tem que fazer outro plano, desenrola para livrar a cara delas. Essas pessoas não têm limite, elas não fazem contas. É, se não fizer plano, a coisa desanda. Como é que você pode gastar mais do que ganha? Quando você faz compras a prazo, você não está comprometendo renda futura?
que você não garante que vai ter. Verdade. Tem até uma frase, eu separei algumas frases também em relação ao que a gente ia falar hoje aqui, e é bom que o programa vai fluindo e vai ao encontro as frases. O Benjamin Franklin, ele falava: cuidado com as pequenas despesas, uma fenda diminuta pode fazer afundar um grande navio, é o que o senhor falou. É, pequenos vazamentos afundam o navio. Isso aí. Benjamin Franklin até sabia de dinheiro, porque ele está no retrato de uma nota, acho, de um dólar. Nota de dólar, tem um retrato dele. Aí, tá vendo? Agora parece que tem ali um comentário. É quem? A Bonitinha. Opa, ela vem chegando. O povo quer saber. Solta aí a vinheta da nossa convidada especial. O que ela diz, David? Bom dia, nada a complementar. Vocês hoje estão perfeitos. O doutor só está falando sábias verdades. Beijos estalados. Eita! Ouviu aí, doutor? Ô, Bonitinha. Vim, hoje ela concordou comigo. Beijos. Bom, caso você gaste mais do que você ganhe, você tem um problema muito difícil de ser solucionado. Afinal, quem age assim geralmente continuará dessa forma, independentemente de quando ou quanto ganhar. Quanto mais ganha, mais gastos desnecessários descobre. É preciso se controlar. Hoje o assunto, reflexões sobre o dinheiro. Então, doutor Luiz Aibinder, eu tinha um amigo que eu já até citei com o senhor aqui algumas vezes sobre ele, e hoje ele se encaixa novamente no nosso tema, que ele comprava popularidade. Ele só abastecia num determinado posto de gasolina e sempre dava, se ele colocasse 100 reais de gasolina, ele dava 50 reais de caixinha por frentista. Ele só comia geralmente nos mesmos restaurantes, não sempre no mesmo, mas iam em vários, mas assim, dos mais, né, chiques, e quando atendia, chegava a conta, ele pagava a conta e dava 50 para o garçom. Então ele ia dando, comprando essas pessoas, e quando ele estava com alguma pessoa, vamos supor, vou fazer negócio com o David aqui. Aí eu pegava o David, colocava, não, vamos almoçar, vamos comigo. Aí botava no meu carro. Aí parava naquele posto para abastecer. Quando parava, o cara já vai, fulano, vou falar um nome aqui fictício, tá? João, você aqui, seu João, doutor, seja bem-vindo. Ô, vou limpar o carro, tá? Vou passar um negócio. Ele falou, ô, tranquilo, não precisa. Não, doutor, pelo amor de Deus, aqui o senhor manda. Tá, beleza. E pá, botava gasolina e ia embora. Chegava, quando ele ia almoçar naquele determinado restaurante, o cara, o garçom, que quando via que ele entrava, já falava assim, João, oi, sua mesa tá aqui, João, vem, João, tá... Enfim, aquela pessoa que não sabia do cotidiano dele, que ele ia comprando essa popularidade, falava, caraca, esse cara é o máximo, esse cara é popularzaço e tal, e aí ele conseguia com mais facilidade fechar aquele determinado negócio. Isso é ruim, é uma estratégia, ou comprar popularidade pode ser prejudicial à saúde? Um cara desse é um pobre de espírito, não importa quanto dinheiro ele tenha. Ele vai ser popular subornando. É isso aí. É um pobre de espírito. Só tem dinheiro e não tem nem por muito tempo que ficar torrando tudo, desnecessariamente. Uma pobreza geral. Essas pessoas são desequilibradas, assim, em termos psicológicos. Elas precisavam dar uma regulada no motor, sabe? Lembra o carburador? O carro tinha carburador, então dá para regular o carburador. Esses estão com o carburador todo desregulado, para apertar os parafusos dele. Eu tenho uma cliente tão consumista que ela adora comprar, ela fica toda endividada, ela odeia o trabalho dela, odeia, não? Ela disse, cada dia que eu vou trabalhar, parece que eu estou indo para uma sessão de tortura. Tanto ódio que ela tem que trabalhar. Mas não pode sair porque ela é toda endividada. E assim, eu falei assim, mas você tem prazer, você compra essas coisas e te dá prazer por quanto tempo? Não, agora dá mais prazer do que antes. Eu digo, por quê?
que agora eu compro pela internet, eu fico com prazer até a coisa chegar. E quando chega a mercadoria que ela comprou, ela nem abre. Está cheia de caixas na casa dela fechadas. O prazer é comprar, não é ter, usar. O prazer é comprar e não ter e nem usar. Ih, pode virar uma frase. O Henry Ford também falava aqui, ó, outra dele, ó. Nós não nos tornamos ricos graças ao que ganhamos, mas com o que não gastamos, né? Exatamente. Ai, ai, ai. Bom, você que está nos vendo, eu estou falando com o Dr. Luiz Aibindi, estamos chegando quase aqui a uma reflexão sobre o dinheiro. Eita! Eu tive uma mentora que cuidou por um tempo da gente aqui e tal, hoje não está mais com a gente e tal, mas um pouco que ela ficou, a gente falou muito sobre dinheiro. O nome do mentorismo era o X do dinheiro, né? E ela dizia assim, tudo bem, Angelon, mesmo que você não tenha dinheiro, como é que é? Você esteja sem dinheiro, nunca deixe sua carteira sem um centavo. Porque isso também, também te desestimula, também te deixa numa situação deplorável. Mantenha pelo menos lá uns 50 reais na sua carteira, nunca ande com a carteira vazia. Aí teve uma época, eu não tinha nem 10 reais para colocar na carteira, eu ficava pensando nisso que ela falou, e agora? Aí um cara estava panfletando um negócio, não sei o que que é, peraí, vou pegar, até trouxe para te mostrar. Tá na minha carteira. Ele panfletando. Aqui, ó. Achei. Tá aqui. Ele tava panfletando. Aqui, ó. Você acaba de ganhar um vale-compra da Ótica Help. É uma ótica. Tá aqui a propaganda da Ótica. Tá vendo? Aqui, propaganda da Ótica. Quem tá em casa vai ver. Mas atrás desse papel, olha só o que que é. É uma nota de 100 reais. Ah, só que é falsa, né? De papel e tal. Ela tá até meio amassadinha, que eu meti ela na minha carteira. Ué, bom, não tô sem dinheiro, tô com 100 reais na carteira. E fiquei andando um tempão com essa nota de papel de 100 reais aqui, ó, na minha carteira. Até hoje, né? E, inclusive, ela tá até hoje aqui, porque eu tirei da carteira agora. Se você é meu amigo, me empresta 50. Ai, pode levar, pera, só que eu tenho que cortar lá no meio. Só que só tem um lado essa nota. Aí fui brincar outro dia, eu cheguei pro cara do posto de gasolina, botei 50 reais e dei essa nota aqui assim, dobrada pra ele. Você acredita que ele pegou, botou no meio do dinheiro e ia me devolvendo 50? Falei, não, rapaz, pega essa nota aí, pega essa nota. Aí ele pegou, olhou e falou, senhor, o que é isso? Não sei o que tem. Falou, rapaz, toma cuidado, hein? Toma cuidado. Porque o cara que faz uma propaganda dessa aqui, ele faz uma nota falsa, tá? Porque a nota parece muito, ó, tá vendo? Parece muito com a nota de 100 reais. Aliás, faz tempo, deixa eu dar uma olhada aqui como é que é a nota de 100, que faz tempo que eu não vejo um. Bom, Dr. Luiz Aibindi, estamos quase terminando de falar sobre as reflexões sobre o dinheiro, mas tem mais um comentário ali. Quem seria o comentário que tem ali? É o William Alves. Pode falar, William. Se pesquisar na internet, existem até uns canais que ficam mostrando roupas e acessórios extremamente caros. O mais puro consumismo. E aí a Evelyn comentou aqui também. William, são as influencers. Bom dia à mesa debatedora e aos ouvintes. Olha lá, o William está dizendo que não aguenta mais ver tantos sites E na internet e coisas mostrando coisas de consumismo, sobre status, valores altos, né? Aí já em seguida a Evelyn já comentou que está com a gente. Será que é a Evelyn Kupke? Que prazer, né? Ressurgiu das cinzas a Evelyn. Um grande beijo, Evelyn, para você. Obrigado por sua participação. O Dr. Luiz Aibindi sorri quando você participa, tá vendo? E a Bonitinha também, claro. E a Bonitinha comentou. Ontem ela participou da minha aula, Evelyn. E a Bonitinha entrou de novo. Falou o quê? A nota virou mascote, Odilon. A nota virou mascote. Ah, a minha nota. Essa aqui virou meu mascote. Tá aqui, já que eu vou mandar plastificar ela.
tá? Quando eu ficar rico, eu vou ficar olhando para essa nota aqui e vou falar: fiquei rico, olha aqui o que eu já tive na mão. Quer 100 emprestado, pessoal? Quer? Não, esse eu não empresto, não. Então, a Evelyn falou que o William tem as influencers também. Doutor Luiz Ebender, o povo. Então, vamos aproveitar a Evelyn, que falou aí sobre influencers. O povo, eu já até sei o que o senhor vai falar, mas eu vou fazer uma provocação aqui. Os influencers, por que eles têm tanta influências sobre as pessoas, hein? O cara vê aquela mulher que tem 1 milhão de seguidores fazer determinada propaganda, ela vai e compra aquele produto. Ou a mulher veste aquela roupa, ou usa aquela maquiagem. Como que funciona psicologicamente essas influências? Não é só essas influências agora modernas. Mas você vê um garoto propaganda, um Pelé fazia propaganda, celebridades faziam propaganda. Inconscientemente, quem compra aquele produto da propaganda da celebridade quer se parecer com ela. Ao Pelé usar isso, eu também uso. Então, é uma comparação indevida, boba. Você não vai se transformar em Pelé, nem naquela celebridade, vai gastar dinheiro. Eu olho essas propagandas na internet, no Facebook, tem tanta coisa desnecessária. Eu me lembro da história do Sócrates. Sócrates era tido como o homem mais sábio da sua época, Grécia Antiga. Ele só tinha 2 túnicas e andava descalço de longe. E toda hora ele ia no mercado, que seria o equivalente ao nosso shopping center. Aí um amigo dele não aguentou, falou assim: ó, você só tem 2 túnicas, anda descalço, o que você faz tanto no mercado? Você não imagina a alegria que eu tenho de ver quanta coisa que eu não preciso. É isso que eu sinto. Bom, doutor Luiz Ebender, então qual seria a moral da história para reflexões sobre o dinheiro, que a gente vai virar o disco aqui, certo? Vamos mudar de lado A para lado B, para o próximo assunto, que é as verdades duras de engolir daqui a pouquinho, mas agora é moral da história. Ô, Dilon, os conceitos sobre dinheiro são intrigantes, até mesmo esdrúxulos. Sem dinheiro não se vive, mas só com dinheiro também não se vive. Não ter dinheiro em quantidade suficiente significa uma série infinita de aflições, humilhações e privações. Existe uma frase bem batida que o dinheiro não traz felicidade. O problema é que a falta do dinheiro é uma das maiores causas de depressão, de desgaste dos relacionamentos, afasta familiares, nos priva do lazer, da cultura, nos afasta do estudo e arrasa com a nossa autoestima. Então, vamos parar de romantizar a pobreza. É bom ter dinheiro e as coisas que o dinheiro pode comprar. Mas é bom também verificar de vez em quando e se certificar que você perdeu as coisas que o dinheiro não pode comprar. Às vezes você fica tão ligado em ganhar dinheiro que você desdenha ou despreza ou não dá atenção à família. Em vez de medir a sua riqueza pelo dinheiro que você tem, meça a sua riqueza pelas coisas que você tem e não trocaria por dinheiro nenhum. Considere que o homem mais rico não é o que tem mais dinheiro, é o que precisa de menos coisas para ser feliz. Odilon, precisamos fazer também uma diferenciação entre problemas com dinheiro e preocupações com dinheiro. Os problemas são dificuldades imediatas e diretas, como, por exemplo, eu não estou conseguindo pagar uma conta, o carnê de luz, o aluguel, etc. Já as preocupações, por outro lado, podem afetar até mesmo as pessoas que têm o suficiente. Você pode ficar aflito, por exemplo, por acreditar que não vai ter uma velhice tranquila financeiramente ou daqui a 5, 10 anos você terá problemas de dinheiro. Isso é uma preocupação, não é um problema. É certo, Dilon, que com dinheiro nós podemos comprar muitas coisas, mas não aquilo que é essencial para nós. Proporciona-nos comida, mas não apetite. Remédio, mas não a saúde. Dias alegres, mas não felicidade, apesar de pagar quase tudo que a felicidade gasta. Entendeu? O dinheiro nunca fez ninguém feliz, Angelão, nem fará ninguém feliz. Porque não é da natureza do dinheiro nada que produza felicidade.
O dinheiro é simplesmente um instrumento de troca. E quanto mais a gente tem, mais se deseja. Enfim, Odilon, seja como for, em muitos casos, o dinheiro funciona como a lâmpada de Aladim. Atende a muitos dos nossos desejos. É isso aí. E eu encerro também essa parte falando sobre reflexões sobre dinheiro com uma frase, né? Uma passagem, inclusive, da Bíblia, que diz em Eclesiastes 1, 2, que o rei Salomão falava, ele falava o seguinte: vaidade de vaidades, diz o pregador, vaidade de vaidades, tudo é vaidade. Tá certo? Então, vamos para... Nós também, né, Odilon? Para nós também. A gente faz ginástica, vai idade, vai. Vai, vai, idade, vai. Eu estou com um problema atualmente de umidade, por exemplo. É, isso acontece. Umidade avançada, né? Doutor Luiz Aí Binder, agora eu quero saber o seguinte: você sente que às vezes tem alguma verdade duras de engolir? Bom, agora eu queria saber o seguinte, o doutor Luiz Aí Binder, caiu uma frase aqui no meu colo. Eu queria saber se o senhor pode me traduzir o que significa isso. O que significa um urubu pintado de verde? A esperança é um urubu pintado de verde, é a frase, né? A esperança é um urubu pintado de verde? Por quê? Interessante essa frase. Porque é o seguinte, quando você espera alguma coisa, ao mesmo tempo você não tem medo que não vá conseguir? É, isso. Caminha junto, né? É, caminha junto. Então a esperança é, você fala, ah, vai correr tudo bem, vai dar tudo certo, vou conseguir, etc. E ao mesmo tempo você está com medo de que não vai conseguir. A esperança é uma ilusão. A esperança eu não acho uma coisa boa, não tem esperança em relação a nada, tem que ver com a real. Quando você espera que alguma coisa vai acontecer, os negativos são, você vai ter decepção, porque o positivo nem sempre acontece. Você vai ter conflitos, você espera que tal pessoa se comporte dessa ou daquela maneira e ela não se comporta. Então, tudo isso vai fazendo com que você veja que a esperança ela é muito mais problemática do que solucionática, se usar essa palavra. Ela não traz nada de bom. Não espera nada. O que será, será. E o que tiver que acontecer, Odilon, vai acontecer. A esperança não entra na equação. As pessoas, não, mas tem que ter esperança. Eu não tenho que ter esperança, não vejo por quê. É uma ilusão, é uma droga alucinógena. É, a esperança tem até uma... Essa frase do urubu aí, de Mário Quintana, né, doutor Luiz Aimbinder, dizia que a esperança é a última que morre. Aí encontrei meu amigo, ele estava triste. Lendo essa frase, a esperança é a última que morre. Ele triste. Falei, rapaz, o que está acontecendo? Está triste por quê? Ele falou, a esperança é a última que morre. Rapaz, então vamos em frente, vamos lutar. A vida continua, as coisas vão melhorar. Ele falou, não é por isso que eu estou triste, é que a minha sogra se chama Esperança. Ele era o de Cro, não era não? É, isso aí mesmo, é o de Cro. Ele mesmo. Eu tinha uma boa amizade com o de Cro. Nós fomos debatedores juntos no programa Alô do de Andrade. O de Cro era muito espirituoso. Ele dizia que sogra é igual cerveja. Tem que pôr na mesa gelada. Eu tenho... O de Cro também falava isso, né? A sogra tem que ter dois dentes só. Um para abrir a cerveja e outro para doer o dia inteiro. Sabe por que ele se chamava de Cro? Não. O nome dele é Carlos Roberto de Oliveira. Ele já apareceu, né? Carlos Roberto de Oliveira. C-R-O. Aí ele fica o Cro. Pô, não vou desprezar o dia, não. Aí botou o dia Cro. Desprezar o dia é foda. Bom, você que está em casa, você acha que... Doutor, essa frase, mas vamos lá. A pessoa deve exercitar a esperança. É bom para a pessoa ter esperança? Não acho não, porque a esperança não é uma ação, é só um sentimento que não vai se concretizar por ser um sentimento.
tem que ter uma ação para fazer alguma coisa. O Einstein dizia, nada muda até que algo se mova. A esperança não está movendo nada. E a esperança, como diz a frase, é o urubu. Você tem medo de que não vai conseguir. Você deseja conseguir e, ao mesmo tempo, teme não conseguir. Não vejo virtude nenhuma na esperança. É só um problema. Não alimente esperança. Alimente ações. Faça o que puder para obter aquele resultado. Sempre levando em consideração que nós conseguimos, só controlamos aquilo que fazemos, mas não controlamos o resultado, que depende de muitos fatores variáveis. Você controla estudar, mas você não controla passar na prova, por mais que você estude. Aumenta a probabilidade, mas não é uma certeza. Ah, eu tenho esperança de passar. Estudou bastante? Aumentou a probabilidade, mas não garante a passar a aprovação. Inclusive, tem na própria Bíblia, tem uma passagem de Romanos 15, 13, que fala sobre ora, ó Deus de esperança, vos encha de toda alegria e paz na fé, para que abundeis em esperança pelo poder do Espírito Santo. E viste várias vezes na Bíblia a palavra esperança. Então define para a gente, Dr. Luiz Arbini, psicologicamente falando, o que é esperança? É a vontade que algo se concretize, acompanhada do temor que isso não possa acontecer. Seria isso. A minha alma espera somente em Deus, dele vem a minha salvação. Se fala de esperança, salvação, várias vezes na Bíblia. Agora, então, quer dizer, uma pessoa, ela quando ela tem esperança, ela não tem assim mais vontade de ir além, tem aquela, uma positividade, ela tem disposição, quando se tem esperança, porque ouve-se muito falar... Pode influenciar o ânimo. É, porque ouve-se muito falar... Mas só a esperança não resolve nada. Não, esperança agregada com atitudes, né? Agora você falou tudo. Entendeu? Porque aí a gente pode ver que as pessoas também, sem esperança, como é um desesperançado? O que é isso, doutor? O realista. Eu espero que fim de semana faça sol. Faz diferença nenhuma o que eu espero. Tenho esperança que vai fazer sol. Faz alguma diferença? Vai fazer o tempo que tiver que fazer, eu vou ter que lidar com aquela realidade. Então, a esperança é uma ilusão que a gente tem. É um desejo que nós pretendemos que se transforme em realidade. Ah, eu tenho esperança que isso aconteça. Mas sem, como você falou, atitude, como é que isso vai acontecer? Em relação ao sol, eu não tenho atitude que eu possa tomar. Então, o que move o mundo é a ação. Tem que ter uma atitude. Não adianta ficar com esperança que acabe a escuridão. Tem que se levantar para acender a luz. É, sim, sem dúvida. Tem aquela frase que diz, vaca não dá leite, né? Aí todo mundo fica questionando, não, que isso, vaca dá leite. Não, a vaca não dá leite, você tem que ir lá tirar o leite. Né? É, as pessoas ficam com esperança que a vaca vai dar leite. Exatamente. Agora, um mal a esperança, a esperança não tem nada de benéfico para uma pessoa, doutor? Pode ter, mas eu não vejo nada útil. Eu vejo mais um defeito na esperança. Quando você começa a ter esperança, você perde o momento presente e passa a viver naquele futuro imaginário. Mas você só pode ser feliz ou agir no momento presente, assim como respirar. Aquele futuro que você imagina pode não acontecer. Então, mais um problema para a esperança é te roubar o presente. E no presente você pode mudar a sua vida. No futuro imaginário não vai mudar nada. A gente passou por momentos muito difíceis na pandemia. O senhor acha que deve, então, se eliminar a palavra esperança do nosso vocabulário? Do meu eu eliminei. Cada um faz o que quiser com as suas palavras. A minha esperança não foi um desejo, foi uma vacina. Tomei as precauções necessárias, ou agi. E será. Se eu tivesse que contrair a Covid, contrairia. Fiz o que eu podia para não contrair, e não contraí, mas poderia ter contraído. Então, eu tomei providências, eu agi, não fiquei só no desejo de não pegar a Covid.
A falta de esperança e agir dessa forma, como o senhor acaba de dizer, não transforma a pessoa numa pessoa muito fria e calculista? Se por frio e calculista você chama realista ou não neurótico, eu sou. Eu não vou ficar alimentando neuroses. Então... Ai, meu Deus, eu vou ficar com Covid, eu não vou ficar com Covid. Isso é bobagem. Sim, concordo. Mas uma pessoa tendo esperança, ah, bom, a gente tem esperança que essa vacina vá funcionar, um exemplo, vai. Vamos ter esperança que isso tudo vai passar. Isso também não ajuda a amenizar psicologicamente algumas torturas emocionais? Ajuda, ajuda. É, você dá chupeta para a criança matar a fome dela? Ou é só uma distração? É uma distração que, porém, psicologicamente, ela acha que está sendo alimentada, né? Mas não está. Muito bem. Tem algum comentário, não? Tem a bonitinha falando aqui. O doutor acaba com a minha esperança. A bonitinha falou que o senhor acaba com... Consegui. Ai, ai, ai. Fico feliz. Pelo menos uma. Geralmente as pessoas querem comer meu fígado quando eu discuto esse assunto. Mas a bonitinha... aprovou. É, doutor Luiz Aibinder, essas verdades duras de engolir, às vezes, como o senhor fala, do jeito que está falando, às vezes a pessoa se sente ofendida, né? Porque, não, ele está falando, eu queria ver se ele está aplicando isso na vida dele, se ele é assim mesmo, porque a pessoa tem que ter esperança, sem esperança nós não somos ninguém e tal, porque... porque a grande maioria vive falando, que vive com esperança. Eu tenho esperança de que dias melhores chegarão. Eu tenho esperança de que eu vou concluir meu sonho. Isso é diariamente na boca da população. E o senhor vem dizendo, para com essa bobagem, esperança é bobagem. Explica aí pra gente. Isso. Ô, Gilão. Toda vez que a maioria pensa de um jeito, eu não estou pensando igual a ela, eu devo estar errado. Deixa eu ver onde que eu estou errado no meu raciocínio. O fato de ser a maioria não significa que seja certo. Isso aí pode ser só uma crença difundida, que não significa que seja certo. Hitler era apoiado pela maioria dos alemães. Não significava que era uma coisa certa. Maioria não significa nada, é só uma coisa estatística. E onde todo mundo pensa igual, ninguém está pensando nada. Certo, então... Você não pode pensar individualmente ou você tem que seguir o rebanho? É, eu não sou muito a favor de seguir rebanho. Não sou, até mesmo porque, politicamente falando novamente, nós tivemos aí durante as últimas eleições manadas de todos os lados. Eu não escolhi nenhum lado de manada nenhuma, eu apenas tinha meia opinião, mas enfim. Não vou entrar nesses detalhes. E um chamava de gado de um lado e outro estava agindo como gado do outro, então... Quer dizer, eu tenho comentário ali, vamos, a gente está em cima da hora, vamos ver quem está por aí. Áudio do Dr. Gilson Paixão. E vem aí o professor Gilson Paixão com sua opinião. Ele manda bem. Fala aí, manda aí, professor, um grande abraço, obrigado por estar conosco. O Dilon e o Dr. Luiz Aibinder, é que eu não consegui interagir lá vendo o programa ao vivo, né? Ainda não tenho essa habilidade para fazer isso, né? Mas com relação a esse tema aí, né? Existem duas formas de se encarar a esperança, né? Existe a esperança do verbo esperar, que é aquela que até o Erasmo Carlos dizia que você fica sentado à beira do caminho, mas existe a esperança do verbo esperançar, que quer dizer que é seguir junto, que é caminhar e que é seguir em frente. A pior esperança é a do verbo esperar. Bom dia. Bom dia. Essa afirmação que faz o Sérgio Cortella, filósofo, que o professor citou. Mas eu aprendi isso muito cedo, que quem espera, desespera. Eu já estou desesperado. Então tá bom, você que ficou desesperado, agora não tem mais tempo para nada. Doutor, qual seria o tema para o próximo programa? Eu não tenho, estou aberto a sugestões ou podemos escolher durante a semana. A gente falou aqui sobre esperança e sobre reflexões sobre dinheiro. A pessoa tem esperança de um dia ter dinheiro para alcançar status. Por que a gente não fala sobre status? Ah,
status. É. Não entendi a palavra, status. Status, status, todo mundo quer ter status, o status que move o ser humano hoje. Tá bom, vou comprar uma motocicleta igual a tua pra ter status. Pensamento do dia. Se você precisa de uma mansão, de roupas caras, ou de um carrão para ser feliz, então você tem um problema muito maior do que dinheiro. Repita! Se você precisa de uma mansão, roupas caras, ou um carrão para ser feliz, então você tem um problema muito maior do que dinheiro. Beto Carvalho. Saco de dinheiro. Bom, então a gente vai tentar encerrar o programa aqui. Bom, vai ali no, nas músicas ali e pega lá essa que eu pedi pra você. Vamos ver se a gente encerra. Doutor Luiz Herbino, dia 22 está chegando aí, 22, terça-feira que vem, é o evento Maricá Business 3 que vai acontecer no Caneca Mofada. Caneca Mofada fica ali em Itaipuaçu, casa de show. É... saco de dinheiro. Eu tenho esperança que esse encontro será muito bom na terça-feira. Nós teremos mais de 200 empresários. Dr. Luiz Aibinder vai estar com a gente lá, né? Falando sobre saco. Não é sobre saco de dinheiro, não. Sobre reflexões. Qual seria um tema da sua palavra que o senhor pode dar em 15 minutos lá para os nossos empresários? Psicologia no trabalho, é isso? Seria isso, ansiedade, depressão e o burnout, que é o estresse profissional que as pessoas têm. Essa isso é... pode ser tudo reduzido. Melhor isso, falar do burnout direto é melhor. Está cheio de gente estressada. Doutor, estamos indo embora, não tem mais tempo. Muito obrigado pela sua presença mais uma vez. Terça-feira eu quero te dar um abraço, espero você aqui conosco. Um ótimo final de semana, Deus te abençoe, bom dia dos pais atrasado. Mas...